Alguém aqui tem político de estimação e que briga por ele como se fosse da família? Eu sou militante. Além desse burro, tem mais algum alienado aqui que briga pela esquerda, direita? O meu Poxa, e teu, gente! cesta básica, eu gosto do meu. Vocês todos deveriam saber, políticos só queriam seu voto. Eles nem sabem que você existe.